Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje a gente está dentro da NFR em Las Vegas, Thomas Mack Center. É aqui que os competidores vêm quando eles ganham o go round deles e fazem as entrevistas aqui. Ontem no round 5 foi muito emocionante. Casey Field batendo recorde, Wright Brothers, os dois irmãos Wright, que monta na cela americana e em touro, foi uma coisa espetacular. Mas infelizmente não foi muito bom para os nossos brasileiros, Testinha, Júnior Nogueira e Marcos Alan Costa, conhecido como Marquinho. O Testinha, o Caleb Driggers, que é o parceiro dele, acabou quebrando a barreira com seu cavalo. E quando você quebra a barreira, eles dão um pênalti de 10 segundos. Né, adicionam 10 segundos ao seu tempo. Ele tinha feito a laçada em 4.7, foi para 14.7. Eles não pontuaram, não ganharam dinheiro nesse quinto round, a metade da NFR. O Marquinho, Marcos Alan Costa, também acabou fazendo um erro na hora de amarrar e o tempo dele não conseguiu qualificar. Ele ficou em sétimo lugar, só paga do primeiro ao sexto e também não levou dinheiro para casa. Infelizmente, o Marquinho caiu para a 11ª posição no ranking mundial agora, e o Testinha, mesmo que esse erro aí de ontem, continua em primeiro lugar no ranking mundial peseiro no Team Hope. Então, pro Testinha tá sendo a final que ele esperava, com o Caleb Drivers laçando muito bem, ganhando muito dinheiro e mantendo a primeira posição. Ele entrou no mundial em primeiro, e pro Marquinho, infelizmente, não tem sido a final que ele esperava, né? Então hoje eu vou estar aqui, vou mostrar tudo para vocês de pertinho. Aqui é a Media Room, todo mundo fica aqui atrás, aonde a gente pode estar escrevendo, trabalhando. Ali você vê os... Hello, ma'am, how are you? I'm good. Do you mind if I interview you? Yeah, you don't want to interview me. Oh, come on, why not? What's your name? My name's Debbie. Debbie, I'm Felipe. Yes. Yes. You were on the horse that went across. Yes. Debbie's, it knows about my story. So it's my first day here at the NFR. Hello, Felipe. I'm covering it for a Brazilian magazine. Mm-hmm. What are you going to tell me? Like, what do I need to know here before we get into this? Like, are these other journalists going to eat me apart? I got some looks when I was trying to put my bag down. I'm like, where do I put it? It's hard because everybody gets here, you know, early, and then they get their spot and they're kind of in a routine. Exactly. And I figured they've been here for a couple days, right? Six days. So most of them. I'm stepping on toes. But anyways, thank you so much. Pleasure meeting you. Yeah. Very nice to meet you too. Yeah, great to meet you. Ó, que gente boa demais, conheci a minha história. E eu tava falando pra ela que quando eu cheguei aqui, eu tava perguntando, dá uns pointers aí pra mim, ela que trabalha aqui. Quando eu cheguei, tá vendo os jornalistas ali, cada um tem o seu lugarzinho. Vou ver se eu não consigo dar um close aqui, cada um tem o seu lugarzinho ali. E eu cheguei, o pessoal começou a olhar meio estranho pra mim, né? Porque o primeiro dia que eu tô chegando aqui, eu tava cobrindo a final de Toronto, desculpa, de Calgary, no Canadá. Passei uns dias em Toronto, fui pra Calgary e agora estamos aqui em Las Vegas. Enfim, vai ser muito emocionante. Daqui pra frente eu vou poder estar entrevistando os competidores aqui. Então fiquem ligados que vai ser top demais. Vem comigo!